Dieta flexível. O que seria dieta flexível? Não sei. Dieta do caralho, dieta do pão de açúcar, dieta do cu do jangala, dieta do neném capiroto, dieta do chupa-cabra, dieta intermitente, dieta do cozinho neném. Não quero mais saber dessas porra, dessas dietas que vocês fazem. Comeu, cresceu. É tão difícil entender isso? Quanto mais comida você come, maior você fica. Não tem mistério, Blazer. Blazer, se você come 6 refeições no seu dia, 200 gramas de arroz, 200 gramas de frango, 6 vezes por dia, de 3 em 3 horas, você ganha massa muscular e seca gordura. Ponto final e acabou. Arnold Schwarzenegger já falava isso. Foi o melhor shape do mundo, não foi? Acabou. Sabe quem faz essa dieta, como eu tô falando? Ronnie Coleman, Jay Cutler, Léo Santopene, Frank McGrath, Dennis Wolf, Danner Jackson, Léo Stronda, James Bond, Thiago Lynch, Marcelo Rossi, Rafael Brandão, Fábio Giga. Esses caras fazem essa dieta. Deu certo neles? Deu. Quem faz essas merda de dieta intermitente? Quem que faz? Essas porra desses moleque que faz crossfit, que faz calistenia, que fica se pendurando em árvore, fica fazendo pêndulo em poste. Esses moleque faz. E dieta intermitente, dieta do cozinho feliz. Se você quer ficar com um shapezinho de calistênico, de crossfit, faz essas merda dessas dietas de cozinho feliz. Foda-se.